Bom dia, galera. Vou abrir aqui um pacotinho que acabou de chegar. É um 8-bit do, galera. Vamos lá. Caixa dentro do pacote. Ó, bem embalado, hein, galera? Ó, bem embalado. Olha que daorinha a embalagem, ó. Bem bonito, hein? Caixa vazia. Cabinho USB-C. Manualzinho. Várias línguas. Que legalzinho, ó. Pra ligar. Ó, galera. Bonitão, hein? Comprei dia 1º, chegou hoje, dia 10. Agora é só testar, só. Beleza, galera?